subiu, né? Será? Não subiu, não, né, Danilo? É. Ainda não é ele. Não é ele nenhum. Ele já pegou hoje. Não vai tentar. Ainda pegou hoje. Desistiu. Melô, já foi. Vai de novo. Bom que deixa pra ele lá filmar, mas correndo. É na curva, ele vai voltar. Vai fazer a curva? Ah, ali. Vai não. Depois, depois que mela o capim já foi. Depois que mela lá no capim, não vai não. Eu sabia que não ia. Não dá pra pegar não. Quando você vai ter que virar assim aqui no vale, né? É. Ainda tem outro. Vai não. Foi nada. Quando chega na fila aqui no vale, né? É. Vale ficar virando, né? Eu sabia que não ia. É. Depois que melou assim.